Fala pessoal, beleza? Franz resente mais uma vez, pessoal. Vocês viram aí o último vídeo do nosso canal? Foi mostrando a visita à feira Revestir, onde nós visitamos o estande da em com uma super novidade, pessoal. A nova marca do grupo Modeplas, marca de ferramentas manuais de Maestro. Entre as marcas, entre as ferramentas lá, pessoal, que eu pude ver, vi é, o conjunto de cortadores também. É super prático e super em conta também, pessoal, que a, a de Maestro vai ter na sua linha de ferramentas manuais. Então, temos aqui ferramentas manuais, desde nível, mentosa, misturadores, espadas, etc. Tudo que vocês utilizam aí no dia a dia. E os cortadores, que são cortadores bem legais, com uma, uma proposta bem diferente, a gente veio alguns detalhes que vão facilitar a vida de vocês e trazer mais segurança quando vocês adquirem uma ferramenta. Em comemoração ao Dia do Consumidor, é, a Dimaestro acabou de mandar um, uma mensagem para mim aqui. Ó, estou editando meus vídeos aqui. Acabaram de, de mandar um, um, um e-mail para mim aqui, pessoal, da de dizendo para mim anunciar no canal Azulejista Legista que vai haver um sorteio então no em homenagem ao Dia do Consumidor, pessoal, vou ler aqui exatamente o que está aqui. Ó. É, se você é pedreiro, azulejista, não vai querer ficar fora dessa. Então, a, a Modimplas vai sortear uma máquina de 90 centímetros da de Maestro, só nova marca de ferramentas manuais, pessoal. E o link para participar do sorteio vai estar tá na descrição desse vídeo. Então, você que estiver vendo esse vídeo agora, é só clicar... No, no seu vídeo, aí vai ter a descrição, a parte toda escrita do, do vídeo. A descrição você vai ter um link azul para você clicar. Você vai entrar lá na página do sorteio, pessoal, e você vai, vai participar da seguinte forma: vou ler para vocês aqui. Ó, ó, para participar do sorteio é muito simples: é só se é, cadastrar, né? Com no link informado, que é o link que tá na descrição. Apenas um cupom por CPF registrado. Beleza, pessoal? O início vai ser hoje, dia 15, o início do, da, da participação de todos vocês. E o ganhador será divulgado então no dia 24, é, por meio da, da página da Inove Sua Obra. É, se não conseguirmos contato com o ganhador em cinco dias, será sorteado um novo participante. Então fiquem atentos, pessoal, às informações aí e as redes sociais da Inove Sua Obra. Que é a loja parceira, então, da Moldin Plus que vai fazer o sorteio dessa máquina. O envio será feito apenas para pessoas, para participantes do Brasil, né? E a participação é válida apenas por, pelo CPF da pessoa que se cadastrar. Beleza, pessoal? Então, quer ganhar um cortador 90 cm da nova marca de ferramentas da Moldim Plus de maestro, pessoal? Entra aqui na descrição desse vídeo, clica aí e se cadastra, beleza, galera? Vou ficando por aqui, vou deixando para vocês essa novidade, novas ferramentas manuais da De Maestro, a nova marca de ferramentas da Modiplas. tá sorteando aqui no canal Azulejista um cortador 90 centímetros. Então, quer participar? Entra na descrição aqui, corre lá e participe. Beleza, pessoal? Vou ficando por aqui mais uma vez. Curta, compartilhe os vídeos, deixe seus comentários, novos comentários uma nova matéria. Valeu galera, um abraço. Fui!